Perfeito. Eu sou o Rick e estamos gravando. Oi. Na missão de hoje, eu vou entrevistar a Polly e descobrir o que é o melhor dia de todos. Agora é encontrá-la. Polly? Polly? Pra falar comigo, você vai ter que me pegar. Oi, Rick, e aí? Hã? Passando? Ei, espera, eu ia te fazer uma pergunta. Eu já devia saber. Ela não vai facilitar as coisas. Vem, Pocket. A caçada começou. Chrissy, eu tô esperando. Ah, você sabe que não pode apressar a perfeição, Layla. Maravilhoso! Oi, meninas. Viram a Polly? Eu tô tentando entrevistar ela. Rick, vem na hora. Pode documentar o nascimento da maior... Mais fantástica... Super estupenda... Coleção fashion de todas! Vamos ser famosas! Ah, ei, parece emocionante. Mas eu tenho mesmo que achar a Polly. Ai. Senta aí! Ainda tem alguma coisa errada. Eu acho que esse vestido ficaria muito melhor em mim. Que foi? Eu acho que ficaria muito melhor em mim. Você acha? Não, tem alguma coisa errada. Ai, espera aí! Devolve! Oi, Rick! Polly! Aí está você! Quer dizer, estava! Ah, pra que lado ela foi? O melhor, melhor dia de todos! Oi, Shani. Você viu a Polly? Eu tô tentando entrevistá-la sobre... Shani? Shani! Oi, Rick. Impressionante, não acha? Claro. Ei, você viu a... Isso vai mudar o mundo. E você vai documentar isso. Eu tenho que ir. Qual é o maior problema na sociedade hoje? Vamos, adivinhe. Ter que levantar do sofá pra pegar o controle remoto da TV até o outro lado da sala? Absolutamente certo! E é por isso que eu criei o controle remoto Shanimático Retriever. 5.000! Ah, legal. Mas não é só levantar e ir pegá-lo? Incrível! Veja! Este trabalho perfeito está programado com um novíssimo software patenteado que permite que detecte qualquer controle remoto de TV num raio de 859 metros. E além do mais, é biônico. E a máquina ronrona como um gatinho recebendo carinho. O melhor dia de todos. Polly! Oi! Você viu a... Shhh! Eu estou num safari! Desculpa. Oi, Rick! Ainda bem que está aqui pra ficar na próxima comigo. Desculpa, eu não posso ficar. Eu tô procurando a Polly. Assim eu posso... eu acho que eu posso ficar um minuto. Ai, vamos ver que outras criaturas podemos encontrar. Tá bom. E olhar os pássaros é a próxima. Parece divertido. Você ouviu isso? Deve ser o pássaro barriga de prata. Bico azul e barriga prata. Muito raro. Podemos conseguir vê-lo se ficarmos quietos. Um pássaro barriga de prata! Eu nunca tinha visto um na minha vida. Escuta, eu não acho que... Eu sei. Eu não achei que seria possível também. Que descoberta! Mas eu acho que é só... A coisa mais incrível de todas! Eu sei! Ai, é o melhor dia de todos! Nova estratégia. Chega de caçada. Ao invés disso, eu vou esperar a Polly vir até mim. Ela nunca perde um dia no shopping. É só uma questão de tempo. Ei! Polly! Oi, olá. Você viu a Polly? Eu tô tentando entrevistá-la pra descobrir. Então? Delicioso. Talvez. Mas ainda não está bom o suficiente.
Eu estou tentando fazer um bolo que o sabor não seja igual a nada que já existiu. Mas eu tenho certeza que já provei esse sabor. É, com certeza já provei. Ah, você viu a Polly? A Polly estava aqui. Parava aí. Delícia! E aí, conseguiu? Não, nem chegou perto. Muito cacau. É, muito cacau. Ai, parece que eu vou ter que tentar de novo. Trabalho, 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 trabalho. Mas, primeiro... o melhor dia de todos! Polly! Deve ter uma maneira de eu encontrar Polly. Pense, Rick, pense. Polly Pocket, ninguém consegue pegar. Já sei! A minha câmera. Polly! Oi? O Rick quer me perguntar sobre o melhor dia de todos. Que chato! Por que não mostrar a ele? Tudo bem, vê se a câmera está na posição. Foco. Pronto. Missão de hoje, melhor dia de todos. Missão de hoje falhou. Não consegui entrevista. Melhor dia de todos? Ah, pior dia de todos. Ei, tem certeza disso? Vamos ver o que você conseguiu. É só uma questão de tempo. Polly Pocket, ninguém consegue pegar. O Rick quer me perguntar sobre o melhor dia de todos. Por que não mostramos a ele? Melhor dia de todos! É! Pelo menos até amanhã! Gente, vamos assistir de novo!